E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, hoje eu tô aqui com meu filhote. E aí, galera? E ele acabou de me desafiar num negócio aqui e eu quero humilhar ele. Ah, mas é seu Muito, né? filho, Negão? Você quer humilhar ele? Sim, eu quero humilhar ele. Eu sou pai dele, botei ele no mundo. O Deixa mínimo ele continuar nas nuvens. que eu posso fazer é dar uma liçãozinha de moral nele aqui no skate. Então é o seguinte, ele tá falando pra mim que se a gente postar o mesmo vídeo, certo? Então esse vídeo vai ser postado no meu canal e no canal dele. Se a gente postar o mesmo vídeo, esse vídeo vai dar mais ibope no canal dele do que no meu, apesar de eu ter 400 mil inscritos e ele só ter 85. Aí a soberba, você vê o quanto tá Então, lá. agora, se você tá no canal do Negão, pausa, joga esse vídeo longe, vai lá no meu canal, assiste esse vídeo, ó. Para. E aí vai dar o mesmo acesso, tonto, se a Não, pessoa. mas no comecinho do vídeo, se ela pausar, É, vai tirar dar o isso. mesmo acesso. Bom, aqui então a disputa é duas coisas. Uma que ele falou que se postar um vídeo no dele, dá mais ibope que no meu. Duas, que ele falou que ele tem um olho norte mais bonito que o meu. Claro, né? Eu O sou que é normal. tipo o cúmulo do absurdo. Ele pode ter várias manobras melhores que a minha, mas olho do norte ainda é uma coisa do negão, entendeu? Pra quem não entendeu o que é um olho do norte, mostra aí o que é um olho. Só o olho primeiro. O olho é a manobra mais básica do skate, que é isso aqui, ó. Certo. Agora, um olho norte é o quê? É o olho, viu? É o olho que Aqui. você chuta o pé da frente. O pé da frente tem que sair do skate. Ó, e é essa, com essa coisa horrorosa que ele acha que é mais bonito que o meu. É, Quer acabou. começar? Começa aí. Quero, vai. Começa aí, três chances, vai. Três Três chances de chances. fazer um olho. O olho mais bonito é o que vai contar. Deixa eu só lembrar como é que eu fazia antigamente, quando eu olhei na tira maior, mais alto. Não é uma questão de ser mais alto, é uma questão de começar e descer perfeito. É, aí foi todo esculhambado, né? Vai, de novo. De novo. Escreve aí nos comentários do canal do Negão o que você acha, que não dá olho. Tira os comentários. Ah, quase. A última. Vai. Ah, esse foi bonitinho. Vai, sou eu. Vai lá. Se você tá assistindo aí, já dá um pause no vídeo, vai pra baixo, se inscreve e deixa o like. Tá mais pra lá, ó. Aí eu vou andar até você, você não precisa me acompanhar. Aí. Ih, é um olho do norte ou é um olho do sul? Primeira chance, ó. Não, eu tô com skate de street street. O pessoal que me acompanha sabe que eu tô andando com skate com semi-long, mas hoje não, hoje eu tô com skate street street, ó. Skate de Uau. street mesmo. Acompanha as lives do canal do Negão e vê os Ó. vídeos do canal do Jamal. Fica aí, que eu vou tentar mandar uma manobra de frente pra você. Vai lá. E aí? Olha o tanto que saiu meu pé, de novo. De novo. Ih, deu até um desgosto agora. Ah! Mais uma, mais uma. Trouxe lencinho? Por quê? Vai chorar. Mais uma, mais uma. Aquela outra já valeu. Bem mais bonita. Ô, eu só dei três, hein? Essa última aí não vai valer, não. Aí, ó. Vai lá, então. É, vou ter que E aí? admitir. Essa última foi legal, mas não valeu. Você é muito louca. Deixa aí nos comentários quem tem o olho norte mais bonito. Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. É É nóis. nóis. Mano, passa lá no meu canal e assiste lá o vídeo inteiro. Manda pros seus amigos, pro meu canal. Assiste o vídeo inteiro, mano, que eu quero ganhar esse desafio aqui, ó. Facinho. É nóis.